Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards in the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Por favor. Thank you.
Oi, tudo bem? Tudo legal, né? Oi, preciso de um bilhete a curta distância. Thank you.
Thank you.
Oi, tudo bem? Oi, tudo bem? Que absurdo! Estamos juntos, mas muito atrasados mesmo. É mesmo, é? Com licença, um bilhete curta distância, muito obrigado. Estou ficando com medo.
Drop it. Yeah.
ficando com medo. Um bilhete por distância, por favor.